vai aproveitar e ganhar isso daí. Depois você vai aposentar, você quer. É. É, a gente tem que seguir a tendência, né, gente? Não. Qual você que a gente quer ficar fumando na chuva? Não é de aproveitar isso, não. Deve ser mal legal, né? Tá no lugar, assim, mas se chover, você vai ter que guardar as coisas e você vai ter que ficar de novo. Todo mundo guardando as câmeras, sei lá, de onde foi. Espera que você vai comprar um programa.